esforço e união. Todos juntaram suas mãos, trabalhar, construir um mundo novo por aqui. Vem, não perca tempo, meu irmão. Não deixe pra próxima encarnação. A hora é essa, vamos lá. É a sua chance de poder mudar. Abra sua mente e o coração. Vamos juntar as nossas mãos, trabalhar e construir. Tudo novo vai evoluir. Sua história é marcada por pessoas que tiveram em sua trajetória registrada na memória. Monte Alverno foi exemplo de luz e vida na função do mesmo na doutrina. Humildade e caridade, encontraremos aí a felicidade. Chance de poder mudar. Abra sua mente e o coração. Vamos juntar as nossas mãos, trabalhar e construir. Mundo novo vai
alguém. Laços fortes criou. Pessoal que nos recebeu muito bem em Viamão, Alvorada, que é a da Marisol ali, né? Obrigado por ter vindo. Obrigado por ter vindo. Valeu mesmo. A próxima música é a Justiça Divina, né? Para vocês terem uma noção ali, né, do que a música na evangelização, que pode, né, o que pode acontecer com a música na evangelização, onde as crianças participam. Né, da criação, participam da aula, então vocês vão ver ali um pouco, né, do que eles pensam, e a gente juntou ali e fez essa música aí, bem legal. I'm not afraid to die.
Obrigado, pessoal. Até a próxima. Aí, quem quiser nos convidar, é só falar com aquela moça ali. O nosso agradecimento especial ao Grupo Caridade é o Caminho por esses momentos de alegria que nos proporcionaram na abertura do terceiro encontro Espiritismo na Praça. E alguns avisos agora, aqueles que estão chegando nesse momento, que não participaram da abertura, queremos convidar então a ficar muito